Fala galera, aqui que está falando é Tiki, pra trazer pra vocês galera mais um vídeo aqui de Pratchfoot e 2 inscritos galera. E esse galera, pedindo deixar vocês, se inscrevam no canal, deixa o like, compartilha nas redes sociais galera. Show seus amigos, galera, no último vídeo a gente foi bem, conseguimos, estamos aqui em primeiro colocado ali com 6 pontos em 2 jogos, hein? Bora tentar permanecer nessa posição, hein? Porque a gente vai fazer aqui mais 4 jogos aqui pelo Campeonato Carioca, mas também quero informar a vocês galera, que aqui ó. Deixa eu ver aqui na base da nossa equipe, ó. Já abriu aqui duas vagas, galera. Duas vagas aqui para colocar aqui dois jogadores aqui na base aí. Então, quem quiser vir aqui, ó, para a base dos inscritos, pode vir aí, escrever aí no nome, deixa o nome de vocês, deixa a idade, não, a idade não, deixa só o nome e a posição. O nome e a posição aí que o jogo bota aleatório, que é o lado dele, e também essa habilidade bota aleatório. Então, ó, só vai ter duas vagas. Primeiro que colocar aí, pedir para eu colocar aqui, eu vou colocar aqui na equipe. Então, assim, a demora vai ser de vocês aí. Se vocês botar nesse vídeo, no próximo eu posso colocar aí. Se não colocar agora, depois eu boto no outro. Então, também, ela também teve uma ideia que um inscrito aí sugeriu a gente expandir nosso estádio. A gente tá aqui, ó, com quase 40 milhões ali. Então, bora expandir nosso estádio, bora ver quanto que a gente vai. Então, mas primeiramente, bora ver aqui, ó, nossos jogos. A gente vai pegar aqui a equipe do Botafogo pelo Campeonato Carioca ali, pela Taça Rio. Depois vem a equipe do Boa Vista. Depois vem aqui, ó, a equipe do Carioca. E por último, a equipe do Altaxi aí do Rio de Janeiro. Então, vamos que vamos. Mas primeiramente, bora aqui expandir nosso estádio aqui, ó. Bora ver aqui, ó, o máximo aqui está aqui mostrando, ó, 12 mil, 12 milhões e 500 mil ali. Acaba aqui na geral. E aqui, ó, então vou colocar aqui, ó, no máximo aqui, para ver quanto é que vai ser o orçamento. Pronto, galera, coloquei. Bora ver quanto é que vai ser o orçamento, hein? Eu acho que vai sair muito caro. Bora ver, ó. O orçamento, nossa, 47 milhões. A gente não tem esse dinheiro, hein? Já vai ter que diminuir. Eu vou diminuir aqui em arquibancada atual. Não, arquibancada aqui. E vou. Deixa eu ver. E vou aqui na geral também. Mas, primeiramente, bora aqui. Eu vou deixar aqui uns 30. Bora. Bora botar aqui 30 aqui, ó. Vou botar aqui 30 milhões e aqui 8 milhões. Eu vou botar aqui 8 milhões aqui. Bora ver quanto é que vai sair aqui. Esse orçamento, bora pedir aqui, ó. Pedir orçamento, ó, 25 milhões ali. Já deu uma baixadinha ali. Eu acho que eu vou assim, galera. Vou assim. Bora ampliar nosso estádio aí. Nosso estádio vai ficar. Nossa, já tem. Já cabe tanta gente. Já cabe aqui, ó. Já cabe aqui, ó. 500. Não, 50 mil lugares, né? 50 mil lugares aí. Tem o nosso estádio, agora vai ampliar muito mais. O próprio jogo ali contra a equipe do Botafogo, deixa eu ver. Eu vou deixar de vermelho. Eu vou deixar de aqui de azul. A gente não joga faz um bom tempo que não joga de azul. Já de azul, bora ver aqui quem vai entrar na nossa equipe. Entra aqui Manuel Oliveira, entra aqui Patrick. Vou tirar Ricardinho, tá um pouco cansado. Não, vou deixar Ricardinho aí. Vou tirar aqui Leandro aqui, ó. Leandro Oliveira, vou pro Paulo, vou deixar aqui Cauã. E também, deixa eu ver o que eu posso fazer. Vou levar aqui, vou tirar aqui, vou levar esse Eduardo Felipe aqui no lugar de Leandro. Deixa eu ver mais aqui no meu campo, tá bem na lateral, tá bem. Se Vitor tá cansado, botar ele aqui assim, não, deixa Vitor, que é contra o Botafogo. Não quero mudar muito para o time não ficar desorganizado. Agora vou deixar assim. Esse Manuel Oliveira, não sei, esse Manuel Oliveira não vi jogando bem os jogos. Cadê o esse Fernando de Lazare entra nos jogos e ele tá fazendo gol. Eu acho que vou começar com ele no primeiro tempo. Ou não, vou deixar aqui Manuel Oliveira, se ele não joga bem o tiro. Eu vou deixar aqui como opção aqui esse Fernando de Lazare. Vou deixar assim um time no meu campo aqui, tá bem essa equipe. Vamos que vamos ali contra a equipe do Botafogo. Aí não tem muito o que fazer aqui no time. Vou deixar pela lateral, tá certo, equilibrado. Vamos que vamos ali contra a equipe do Botafogo. E esse galera, vamos que vamos ali contra a equipe do Botafogo. Pode já ser um golzinho ali. E a cor da gente terminar, né? Nós conseguimos logo empate. A gente faz mais um ali com Ricardinho. 2-1 pra gente. Tá um jogo equilibrado aqui contra a equipe. Pô, mais um golzinho ali, ó. Ricardinho tá jogando bem. Tá indo muito bem. Tô gostando de ver nosso garoto aí. Deixa eu ver. A gente tá indo bem. A gente tá aqui, ó, com 54% de posse de bola contra 46 deles. 10 chutes contra 7. A gente tá bem. Estamos indo bem na partida. Então não vamos dar ninguém por enquanto. Deixa eu ver se tem alguém mais cansado aqui, ó. Tem Vitor. Não sei se eu tiro o Vitor agora. Bota, deixa ele mais um pouco. Nelson Correa. Ele tem cruzamento de marcação. Cruzamento. Vamos ter aqui Nelson Correa aqui no time. Eu acho que é só essa mudança aí. Vamos para esse segundo tempo. Nossa, conseguir fazer um golzinho ali. Diminuir ali o placar.
Bora ver o que a gente pode fazer aqui, ó. Manuel Oliveira não fez escolha, então bora botar aqui, ó. Fernando de la Serra na lateral está cansado, mas a gente não tem outro lateral aqui para colocar ele ali. Então vou deixar assim lá. Vamos para o restante do jogo. Ali, ó, contra a equipe do Botafogo 3-2, reta final do jogo. A gente faz mais um golzinho ali com o Cauã. Entrou bem novamente na equipe. A gente faz 4-2 ali contra a equipe do Botafogo. E a gente foi muito bem na partida. Quem foi o melhor em campo? Cauã. Cauã jogou muito ali, ó. 9,4 na partida, melhor em campo. Vem jogando bem mesmo esses últimos dois jogos ali. Cauã. Próximo jogo vai ser contra a equipe do Boa Vista. Aqui a gente tá na liderança ali com 9 pontos. Bora ali contra a Boa Vista, que é o lanterna do grupo A ali. Bora pegar eles. Bom, que vamos aqui, ó. Nossa, eu nem vi, ó. Vim ver agora. A gente só ficou com 14 milhões ali. Uma coisa ali. E nosso estádio vai expandir aí. E o orçamento, cadê? Tem aqui a data. Expansão vai ser aqui de 2019. 2019, a gente está em 2019. Vai ser no mês 3. Já vai ser mês que vem aí. O nosso estádio vai ser expandido. Então, bora ali contra a equipe do Boa Vista. Deixa eu ver quem posso colocar aqui alguém. Ó. Nosso time tá um pouco cansado. Vou tirar aqui na volância. Tem esse. Joga pela esquerda. Né? Joga aqui no HD. O Sandro, eu vou botar esse Eduardo Felipe aqui. Vou tirar aqui. Vou deixar aqui no banco esse Luiz Santos. Vou levar aqui Leandro. Leandro vai ser titular nesse jogo. Não, o Cauã jogou bem. Cauã jogou bem. No jogo, o Ricardinho também jogou bem. Vou poupar o Ricardinho neste jogo. Quero o Ricardinho completo para a próxima partida. Vou deixar assim. Vou botar aqui Fernando de la Serra, botar aqui Igor Matos. Deixa eu ver mais aqui no meu campo. Meu campo tá certo. Aqui também. É, eu vou deixar assim, ela vou deixar assim no time. A zaga tá aqui cansado um pouco. Então vou tirar aqui esse João Vitor. Deixa eu ver aqui que ele tem aqui, ó. Tem sim Guilherme Moura. E temos, cadê o outro? Yuri não irá pela lateral. Tem esse Manuel José aqui. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou botar esse Manuel José. Para manter o Manuel José aqui. Deixa eu ver. Não tem esquerda? Não tem, né? Não tem outra lateral esquerda. Só tem pela direita. Então eu vou botar aqui esse Manuel aqui, ó. No lugar desse João Vitor. E vou levar aqui como opção aqui esse Guilherme Moura. E eu acho que é assim, né? Só essas mudanças aí no time. Vamos ali contra a equipe do Boa Vista. Vou deixar aqui como carro. É como batido aqui o Cauã. Esse aí, então, quem é nosso capitão? Não sei qual é nosso capitão aqui. Vou deixar aqui com Nael, não. Vou deixar com Felipe. O Bruno Belém, Leandro Oliveira. Eu vou deixar com. Não sei, eu não sei. Vou deixar aqui com Leandro Oliveira. Pronto, deixar com o capitão. Vamos ali contra a equipe do Boa Vista. Ali o jogo vai ser fora de casa. Deixar aqui de vermelho. Isso, galera, vamos ali contra a equipe do Boa Vista. A gente começou muito bem. Não sei nem quem foi que chegou. Nossa, machucado. É, eu acho por isso que eu queria poupar nosso zagueiro. Já começamos aqui, ó. Felipe Gabriel ali machucado. Vou botar aqui esse Guilherme Moura. E vou deixar assim, ó. Vamos aí. A gente começou ali com o gol de Fernando de la Serra. Tá vindo muito bem no campeonato aí. Mas nós conseguimos um empate ali com o Zé Eduardo. E, nossa, pensei que ia sair mais o gol. Nossa, mais um machucado. Nossa, o que a gente vai fazer agora? Não temos outro zagueiro para colocar, hein? Não temos outro zagueiro para colocar. Então eu vou botar aqui Nelson Correa aqui, ó. Improvisado aqui. Vou recuar aqui, Vitor. Vamos que vamos para esse restante do jogo ali. A gente faz mais um golzinho com o Cauã. Gol de falta ali. E o que aconteceu? Nossa, pensei que ia ter assim mais alguém ali machucado, mas não. Acabou o primeiro tempo. 2-1 para a gente. Estamos bem, galera. Estamos bem mais com dois desfalques na zaga. Nosso time não tá cansado, então vamos aí para esse restante do jogo. Nossa, dois chutes para cada lado. Estão ali com 54% de posse de bola ali contra 46% da gente. Então, muito melhor que a gente. 2-1 para a gente. Bora fazer uma mudança aqui, ó, no meu campo. Bora botar aqui, aqui, deixa eu ver. Será que o Manuel Oliveira tem. Não, Patrick Campos, não, Ricardinho, não, que tá poupado. Esse Rafael Oliveira, vou botar esse Rafael Oliveira aqui, ó. No meu campo, aqui no lugar desse Eduardo Felipe. Pronto, vamos pro restante do jogo. 2-1. Boa, mais um golzinho no inferno de la Serra, hein? Conseguimos a vitória. Cadê como entrou bem aqui? Deixa eu ver aqui, ó. Bruno Belém, esse foi Rafael Oliveira. Entrou 4,3. Eduardo tá indo bem ali. Eduardo Felipe. Manuel José não jogou bem. Guilherme Moura aqui, ó. Entrou e já se machucou ali. Mas beleza, bora ver aqui agora. Bora pegar a equipe de volta redonda. A gente tá aqui na liderança ali com 12 pontos, praticamente já na próxima fase, falta dois jogos, hein? Então vamos que vamos ali contra a equipe do Volta Redonda. Bora ver que nossa equipe temos desfalque. Guilherme Moura tá machucado ali.
Videocondução vai ser dia 22, 21, né? 21 é desse mês, vai ser daqui a pouco. Daqui a pouco ele está de volta. Não é grave, galera. Então bora botar aqui nosso time titular. Vou botar aqui, ó, Fernando de la Zé, que tá jogando bem. Com Patrick Campos, Leandro Oliveira, Ricardinho. Deixa eu ver, Cauã tá em um bom dia bem, galera. Vou deixar Cauã aí no segundo tempo, posso colocar ele. Luiz Santos, Bruno Belém, Vitor Santos, acerto, Rodrigo Gabriel. Essa equipe, vamos que vamos ali contra a equipe. Volta redonda, vai ser dentro de cá, deixar assim de azul. Deixa eu ver que eu posso colocar alguém aqui no banco para colocar no segundo tempo. Vou levar esse Yuri aqui como opção. Eu acho que é só essa mudança. É só essa mudança no time. Não temos muito o que fazer, não. Deixa eu ver. Eu Matos, atacante, atacante, atacante. Lateral aqui pela esquerda. Eu poderia até levar esse Marcelo. Vou levar esse Marcelo aqui. Vou tirar aqui esse Manuel Oliveira aqui. E vou levar esse Marcelo aqui como opção. Pronto, deixa ele aqui. Vamos ali contra a equipe do Volta Redonda aí pelo Campeonato Carioca. E esse galera, vamos ali contra a equipe do Volta Redonda ali, ó. 0-0 por enquanto. Nós somos 0 pra eles. Fabinho Alves abre o placar. Ele tá indo bem, ó. 9 chute contra 3. 65% posse de bola contra só 36 dele. Nossa, a gente tá mais tempo, tá bem, mas não consigo abrir o placar. Vou fazer uma mudança aqui na lateral. Vou botar aqui Yuri. Eu acho que é só essa mudança. É só essa mudança aí. Vamos aí. Para esse segundo tempo ali contra a equipe do Volta Redonda. A cela ali pra ele. Bora, time. Consegue o um empate. Conseguiu um o empate ali com o Patrick. Bora fazer uma mudança aqui no meu campo. Temos aqui Cauã. Vou botar aqui Cauã aqui no time. Deixa ele com batedor de falta. Fez gol de falta no último jogo. Então é isso aí. Só essa mudança, eu acho. Deixa eu ver. Temos esse. Cadê? Ó? Foi Marcelo. Foi que tem marcação de desarme. Coisa mente. Eu vou botar esse aqui, ó. Vamos pro restante do jogo. 1-1 contra a equipe do Volta Redonda. Vai acabar o jogo. Assim, ficamos ali no 1-1 contra a equipe do Volta Redonda. Nossa equipe foi muito bem no jogo. A Yuri entrou bem. Cadê? Ó? Marcelo entrou bem no jogo. Mas aí fomos bem na partida. Cadê? Calma. Calma. Entrou bem também no jogo. Para ver quem vai ser aí nosso próximo adversário aí pelo Campeonato Carioca. Deixa eu pular isso aqui, ó. Vai ser aí o Ataxi. A gente ainda, nossa, caímos. Estamos ali em segundo colocado. Temos que ganhar esse jogo todo jeito, hein? Se quiser pra passar para a próxima fase. Torcer pro Flamengo perder pro Vasco ali, ó. Que o Vasco é o líder do grupo A contra o líder do grupo B. Então vamos aí contra a equipe do Altaxi. Bora ver aqui nossa equipe. Eu vou deixar aqui no 4-4-2. Vou começar com o Cauã nesse jogo. E Fernando de la Zé, Patrick Campos. Não, vou fazer uma mudança. Vou botar, começar aqui com esse Daniel aqui, ó. E Manuel Oliveira vai pegar o banco aí, um pouco. E vou deixar ele como opção então nesse jogo. Deixar ele aqui como opção. E deixa eu ver mais no meu campo, tá bem na saga também. É, esse é o time, né? Esse é o time. Eu tava precisando botar aqui, ó. Júnior César, mas não, é um jogo importante, é um jogo aí pra ver se ele consegue se classificar ou não para essa final. Eu vou deixar assim, eu vou deixar aqui de vermelho, não, de branco, vou deixar de branco. É, vamos que vamos ali contra a equipe do Altax. Dá uma olhadinha aqui se falta alguma coisa, não falta, então vamos que vamos ali contra eles. Isso, galera, vamos que vamos ali contra a equipe do Altax. Olha, ó, 0-0 por enquanto. Fora de casa, 1-0, ó. Mano, nossa, Daniel Maia ali, ó. Botei, ele entrou bem, já, aí, ó. Parece que a estreia dele, eu já, dois jogos já que ele faz aí. Com o time principal, beleza. Deixa eu ver, a gente tá indo muito bem. Deixa eu ver que eu posso fazer alguma mudança. Não, nosso time não tá cansado. Então vamos que vamos aí para esse segundo tempo ali, ó. 1-0 contra a equipe do Altax. Bora fazer uma mudança aqui no meu campo. Deixa eu ver que a gente pode colar. Vou tirar aqui esse Patrick. Vou dar aqui esse Abelardo Júnior, que faz um bom tempo que não coloco ele. Vou botar aqui Yuri no lugar ali de Yuri de Vitor Miranda. É assim, vamos pro restante do jogo. A gente faz mais um ali. O Cauã tá indo muito bem no campeonato. 2-0 ali contra a equipe do Altaxi. E o. Nossa, Flamengo empatou ali contra a equipe do Vasco ali. E a gente consegue a classificação. Bora ver aqui, ó. Campeonato Carioca foi a primeira divisão. A gente conseguiu a classificação. Vou pegar o Botafogo. A gente passou em primeiro colocado ali com 16. Nossa, o Flamengo não conseguiu a vaga. E ficou de fora. O Fluminense passou, Botafogo e o Vasco. A gente vai pegar aqui Botafogo aí pela semifinal da Taça Rio. É isso aí, depois, ó, vai ser aqui a final. E a gente vai ver contra quem vai jogar essa final aí da Taça Rio, galera. Então é isso aí. Vou finalizar o vídeo por aqui. A gente terminou ali em primeiro colocado aí nesse segundo turno aí da Taça Guanabara.
Não, não foi da Taça Rio, porque a Taça Guanabara a gente não foi bem na Taça Guanabara, mas a Taça Rio a gente foi bem. Então é isso, galera, vou ficando por aqui, pedindo desde já a vocês, se inscrevam no canal, deixem seu like, compartilhem em redes sociais, galera, digam seus amigos, e até o próximo vídeo, fui!